sou mulher da sua vida, que eu sei que eu sou mulher da sua vida. Eu sou. Ei. Relaxou. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Sua hora vai chegar. Vale a pena ver de novo. Oferecimento Moinho Fino. A gente gosta mesmo é de café.